possível haver avaliação sem fixação de objetivos individuais, como é claríssimo, para a autoavaliação, para a avaliação funcional. Não é possível haver avaliação sem fixação de objetivos individuais. E, portanto, aqueles que renunciam conscientemente à apresentação de objetivos individuais, não podem depois queixar-se dos prejuízos que isso lhes causa. That's all, folks.